Está tudo bem convosco? Estamos felizes ou não estamos? Peço uma salva de palmas para este lindo casal, mas em especial a criança do dia, por favor. Sim, senhor. Deixe-me em primeiro lugar apresentar. Eu invadi a casa. Meu nome é Mr. Bao Bawito Mumpanok Charles Dragon. Peço uma salva de palmas para este rapaz, por favor. Olha, isto aqui tem um significado muito grande para mim. Este casal é um daqueles casal que eu carrego no coração. Eu tenho a honra e o privilégio de fazer parte de vários momentos da história deste casal. Fui escolhido como artista certo para alegrar a família que esteve presente no momento em que eles assumiam a relação linda que eles têm até hoje. No dia do seu casamento eu estive lá para abençoar. E graças a Deus, Deus tem posto sua mão e estão aqui como um casal exemplar. Merecem uma salva de palmas bem forte. Sim, senhor. E hoje também estou aqui para celebrar 40 anos do Pai Grande. É conta de família ou não é? Agora já é conta de família na vida real. Meu irmão, deixe-me dar-te os meus parabéns por este momento. Parabéns pelos teus 40 anos. Estás a passar daquela parte dos miúdos. Agora já estás mesmo conta de família. Já exercia papel de conta de família mesmo antes de atingir a idade. Acredito que vai exercer melhor ainda. Quero aproveitar esta ocasião para desejar-te tudo de bom. Que a tua caminhada seja brilhante e que Deus continue te abençoando hoje, amanhã e sempre. Amém. Amém. Está abençoado, rapaz, ou não está? Amém. Amém. Colombo, na machada.